Olá, como é que tu estás? Eu sou o Rappy, teu guia no Tarkov, e hoje vamos fazer uma missão, visita de cortesia. Bem, só temos de ir ao Shoreline e ver três casas. É no pântano. Bora lá que eu mostro onde é que é. Chegando aqui ao Shoreline, aqui no pier, ao pé do pier e ao pé da gas station, vamos seguir a estrada, sempre para o lado do túnel. Chegando aqui ao túnel, tem cuidado, ali costumam-se pôr-se campers e ali em cima também. Mas chegando aqui ao túnel, viras à direita, segues a estrada e vais para aí acima. A primeira casa a vir visitar é esta aqui. Só chegar aqui. Não tem de ser necessariamente esta ordem, mas é mais fácil. Se vieres de cima, vês a ordem ao contrário. A segunda é mesmo em frente a esta aqui partida, aqui deste lado. Feito. E a outra é seguires o caminhozito de terra, passado ali a pontezita de madeira, e é aquela casa ali. Pronto, está feito. Com as casas todas vistas, agora tens de extrair sem morrer. Uma boa opção é vir logo aqui para este lado e sais aqui no Patch to Lighthouse. Olha aqui no Patch to Lighthouse e pronto, ficas com a missão feita. Bem, encontramos-nos lá no stash. Bem, depois de extrair, é só chegares aqui, completar. Ok, ficas com a missão feita. Espero que tenhas gostado, espero que tenha ajudado. Se conheces alguém que tenha dificuldades nesta missão, já sabes, envia-lhe o vídeo. Estou a juntar um pessoal no Discord. Se quiser juntar a nós, uma mini comunidadezinha Discord, és bem-vindo, estás convidado, o link está na descrição. Também ando a fazer umas lives na Twitch, se quiseres aparecer, também estás convidado. Fala comigo no chat, por aí fora, eu respondo a tudo. Pá, não tenho mais nada a dizer, abraços, não te estragues e porta-te bem.